todos que estão aqui hoje. Acho que é sempre uma alegria a gente ver esse auditório cheio como está hoje. E para alguém como eu, que já fez tantas palestras aqui na UASP, que colabora com esse museu há um tempo, é muito bom ver que as pessoas voltam para o museu quando isso é possível e que a gente vai poder conversar um pouco sobre as obras do acervo antes, aqui é claro, do programa musical dos músicos da OSESP. Talvez a maioria de vocês já conheça a série OSESP MASP, e é uma série que tenta, ao mesmo tempo, discutir música e obras do acervo do museu, desde pinturas, passando por esculturas, indo para manifestações do que a gente chama de arte contemporânea e diversas outras linguagens artísticas que são contempladas aqui no acervo do MASP. Muitas das obras que a gente discute nas palestras estão presentes nas exposições do museu ou na exposição do acervo de transformação, que fica aqui no segundo andar do museu. É claro, o acervo está em transformação, então ele muda o tempo inteiro, as obras vão variando, mas esse evento, essa série de eventos do OSESP MASP, é também sempre um convite para que vocês frequentem o museu, para que vocês visitem o acervo do museu e conheçam as obras que pertencem a essa instituição tão importante para a vida cultural do Brasil e de São Paulo. Hoje a gente vai falar sobre um programa musical e sobre uma pintura em especial, mas também sobre outras três do mesmo artista que estão aqui no acervo do museu. O programa musical está no próximo slide e eu vou pedir para os meus colegas passarem para mim o primeiro slide para que a gente possa ver esse programa que é formado por compositores de uma mesma época. Dois deles, os dois primeiros, são alemães e o último é francês. Eu não tenho dúvida que o segundo é bastante conhecido, muito popular, e as melodias que alcançam, eu acho que variados grupos. Reparem, eles são compositores de uma mesma época, entre o final do século XVII e meados do século XVIII. Um ali é mais do século anterior, mas eles estão em uma época que a gente costuma chamar de uma época barroca. Portanto, um período da história da humanidade onde há diversas manifestações que a gente enquadra em uma mesma época. Evidentemente, essas manifestações são diferentes entre si e têm uma duração variada. É claro que aquilo que a gente chama de barroco na Itália é diferente daquilo que a gente chama de barroco no Brasil ou na China, mas ao mesmo tempo que eles têm diferenças entre si, têm também certas características comuns que permitem a gente fazer esse agrupamento e falar de uma época barroca. Um período longo, portanto, onde muita coisa aconteceu, onde muita coisa variou. Mas tem uma coisa interessante que a gente pode tomar como algo relativamente constante nessa época barroca, que é um certo espírito de teatralidade. Quando a gente fala tanto sobre as músicas quanto sobre as pinturas, esculturas e arquitetura barroca, a gente fala de uma exuberância, de uma certa teatralidade, de uma vida muitas vezes ligada a uma ideia de aparência. Mas é uma aparência que ela própria se justifica, ela não esconde uma outra coisa. Especialmente no mundo francês, a gente tem uma palavra para descrever uma certa derivação tardia do barroco, que a gente chama de rococó. Essa palavra está ligada, no imaginário popular, a uma certa exuberância de detalhes, a uma certa, digamos assim, a um certo exagero. Quando a gente usa o termo rococó, a gente fala, por exemplo, de móveis que são, de algum modo, extravagantes, ainda que muito bonitos, ainda que muito atrativos. A gente fala também de um excesso decorativo, de volutas, de um jogo entre formas que são mais ou menos simétricas, depende do momento que a gente estiver falando. E, é claro, quando a gente fala desse espírito, disso que se chama rococó, a gente fala muito sobre a pintura francesa, especialmente no auge da monarquia absolutista. Se a gente passar para o próximo slide, a gente vai poder ver um retrato que foi feito do artista, que a gente vai discutir hoje, mas por um outro artista. Vocês estão vendo ali o nome em cima, foi quem pintou o retrato, mas o retratado é o nosso artista de hoje, que pintou as obras que estão aqui no acervo do MASP. Esse, inclusive, que fez o retrato, era genro do pintor, que fez a obra que a gente vai discutir em seguida. E, entre outras coisas, esses artistas estão em um período em que eles estão atuando junto à monarquia francesa, os mais prestigiosos, evidentemente, nem todos, é claro, conseguiam ter acesso aos clientes mais importantes.
importantes daquele período, nem todos conseguiam ter acesso à instituição mais importante daquele período, quando a gente fala de belas artes, que eu vou chamar aqui de um modo genérico de academia, que era o lugar responsável por treinar os artistas. Era o lugar que muitas vezes organizava as exposições anuais, que a gente conhece como salão. E, é claro, também definia os critérios do que deveria ser pintado e como isso deveria ser pintado. Tem, portanto, uma fórmula, ou melhor dizendo, mais do que uma fórmula, tem, portanto, um pensamento hierárquico entre maneiras de pintar naquele período. E no topo desse pensamento, no topo dessa hierarquia, está aquilo que a gente chama de pintura de história. E, por exemplo, os retratos nessa hierarquia, eles ficam posicionados um pouco para baixo, eles não são tão prestigiosos, eles não são tão nobres. Tanto é que muitas vezes os pintores recorriam à pintura de retratos para poder se sustentar. Aqueles que eventualmente estavam passando por um mau momento, sem contar com grandes encomendas vindas do Estado, vindas de outros clientes prestigiosos, acabavam pintando retratos. E, é claro, dependendo da habilidade, do prestígio que esse artista tinha, os clientes também seriam mais ou menos importantes. Se a gente pensa, e aqui eu peço para os meus colegas passarem para o próximo slide, se a gente pensa nas pinturas que eu vou mostrar aqui para vocês, são quatro pinturas, e são quatro pinturas feitas das filhas do rei Luís XV. O rei Luís XV foi aquele que sucedeu na monarquia francesa, o rei Luís XIV, que talvez seja muito famoso aí pelos livros, pelas séries, por diversas outras formas de circulação, mas aquela ideia de um rei exuberante, o rei Sol, né, o chamado rei Sol, que concretizou o Estado absolutista na França mais do que em outras épocas, e que levou a corte francesa do Palácio do Louvre, em Paris, para o Palácio de Versalhes. Esse rei, o rei Luís XIV, o rei Sol, talvez a gente possa chamá-lo seguramente de um rei barroco, né, porque havia toda uma coreografia de aparição, de acordar. Tem muitos filmes que mostram isso, com certeza vocês já viram um pouco desse ritual que era a vida da corte do Luís XIV. O sucessor dele foi Luís XV. Luís XV era bisneto do rei Luís XIV. E ele sucedeu esse primeiro rei dentro também dessa lógica de uma exuberância. O próprio Estado era a expressão dessa exuberância. Esse pintor que a gente discute hoje, o Nattier, ele foi um pintor que teve acesso aos principais clientes da sua época, que era um prodígio, que desde cedo já demonstrava um talento extraordinário, que diferentemente de outros artistas do país e da época dele, não passou um período em Roma estudando, que era muito comum, né, os artistas passarem um período em Roma estudando ali a arte do passado, estudando a arte do Renascimento, e depois retornar ali para a Academia Francesa. Aliás, essa Academia Francesa foi fundada pelo próprio Luís XIV, que é o antecessor do rei que contratou o pintor para fazer o retrato de quatro suas filhas. É interessante a gente pensar, portanto, que tem essa ideia de arte dentro de uma hierarquia de gêneros, do que deveria ser pintado, o que era mais nobre, o que era menos nobre, o que era mais importante, o que era menos importante, dentro, digamos, de uma convenção. Os retratos, como eu disse agora há pouco, eles eram vistos como algo menos nobre do que a chamada pintura de história, que, por exemplo, tratava de temas mitológicos, que tratava da própria história do tempo presente. Mas nesses retratos que a gente está vendo, essa encomenda que foi recebida pelo Nattier para pintar quatro filhas do rei da França, do rei Luís XV, todo-poderoso rei da França. Esse é o momento, como eu disse para vocês, especialmente no território francês, de uma estética de um certo barroco exuberante, conhecido também como rococó. A palavra rococó vem de rocaille, que em francês fala sobre aquela concha voluptuosa. Pensem numa conchinha que vai fazendo uma espécie de caracol, tem volutas e mais volutas. Os próprios móveis, que a gente chama de móveis Luís XV, quem está aí um pouco enturmado com design já deve ter ouvido falar dessa expressão. Os móveis Luís XV são móveis que são exuberantes em detalhes, em enfeites, em volutas, em voltas, em idas e vindas. É aquilo, digamos, que não é um pensamento muitas vezes simétrico, que não é um padrão de decoração simétrico e previsível, mas que justamente deixa a gente maravilhado, talvez, por essas imprevisibilidades.
da decoração, por essa exuberância da decoração. E assim como a pintura do Nattier, que recebe essa importante encomenda, o rei Luís XV estava inaugurando a ala sul, que tinha sido reformada, do Palácio de Versalhes, onde ele passaria a morar. Ele fez essa encomenda do retrato, de quatro retratos de suas quatro filhas, tinha mais filhos, tinha um menino, inclusive, que foi pai do seu sucessor, né? Porque o sucessor do Luís XV é Luís XVI. O Luís XVI é muito conhecido por ter perdido a cabeça, né, na Revolução Francesa, quando ele estava fugindo da França. E ele era neto do Luís XV. Né? Então, o filho dele, ele teve filhas, também teve um filho, que por sua vez teve um outro filho, mas que morreu antes dele. Por isso que o neto do Luís XV vai ser o próximo rei. Esse é muito conhecido também. Sobretudo no material, nos livros, nos filmes gerados sobre a Revolução Francesa. É interessante, então, a gente entender essa obra dentro desse contexto. É um contexto que tem a ver com aparência, é um contexto que tem a ver com exuberância, mas que isso não está restrito somente ao campo das artes. Isso também passa pela política, isso também passa pela forma com que os poderosos se apresentam para o mundo. Os móveis Luís XV, como eu mencionei para vocês, são diferentes dos móveis Luís XIV, justamente porque eles dão essa exagerada nos detalhes, eles dão essa caprichada na decoração exuberante, que não é aquela mais simétrica que havia, por exemplo, no passado do antecessor de Luís XV. Nattier faz esses retratos das filhas do rei Luís XV, essa que é o tema principal aqui da nossa conversa, que era a filha mais velha dele, a infanta, que foi a única que se casou das filhas dele, e que se tornou a duquesa de Parma, como vocês podem ver aí. Ela se casou com o segundo filho do rei da Espanha, o Felipe V, que era uma pessoa extremamente poderosa, sabe? Esse é um momento de grande poder, por exemplo, da Espanha. E ela se casou com o segundo filho do rei, Felipe V. Ela se tornou a duquesa de Parma, e ela própria, claro, fez parte daquela política que envolvia alianças entre as famílias importantes da Europa, por meio do casamento. Esse retrato que ele pinta dela, vocês podem ver, traz alguns atributos. De um lado, a gente pode ver uma esfera, um globo terrestre, dá para ver ali o mapa da África, dá para ver um pouquinho da Península Ibérica. Vocês vejam, né? A gente está falando de uma encomenda que foi feita em 1749 e que depois os retratos foram feitos em 1750 e 1751. E a gente está vendo aqui um globo terrestre, né, gente? Diferentemente das pessoas na internet hoje. Ninguém duvidava que a Terra fosse esférica. Do outro lado, vocês podem ver, na outra mão dela, vocês podem ver uma cornucópia, que é aquele símbolo da fartura, daquele chifre do qual saem frutas, do qual saem elementos de fertilidade, que estão ligados à natureza. E vejam a beleza com a qual ele pinta esses elementos, a exuberância com a qual ele pinta esses elementos. Vejam as frutas, as folhas que saem próximas da mão dela. Vejam também a riqueza do globo e, principalmente, o pano que acompanha o corpo dela, nesse amarelo que vai virando um amarelo meio ocre, meio terroso, e que vai se projetando ao lado do corpo dela. E o contraste que a gente tem de cor e tonalidade entre a roupa dela, entre a pele dela e o amarelo que a gente pode ver dessa estrutura, que vejam comigo, ela é toda detalhada, ela é de algum modo calorosa, ela tem uma exuberância. Eu convido vocês depois a passarem lá pelo segundo andar do acervo do MASP e observarem, por exemplo, uma pintura de um artista chamado Perugino, ou do seu principal discípulo e um dos maiores nomes da história da arte ocidental, do Rafael. Aqui em cima, no segundo andar. Vocês vão ver que as pinturas tanto de Rafael quanto de Perugino não apresentam essa exuberância, esse investimento em cor. Ao contrário, elas são lineares, elas são matemáticas, elas são simétricas e são extraordinárias por isso. Mas esse exercício de comparação é para a gente ver o que é essa estética desse barroco tardio, especialmente francês, mas não só, que a gente associa à ideia do rococó. Porque vejam, ela está com esses atributos porque ela faz referência a uma deusa romana, a deusa Cibele, que entre outras coisas estava ligada à terra, estava ligada à fartura, estava ligada à natureza, a certos elementos vinculados a esse campo semântico. Reparem que no fundo a gente pode notar também um homem andando ali com um animal,
Portanto, novamente relacionando a ideia da terra. Bonatieu resolve representar a filha mais velha do rei Luís XV como uma deusa. Ou melhor, para ser mais preciso, com os atributos de uma deusa. Um retrato, como eu falei para vocês, não era dos gêneros mais nobres dentro da hierarquia acadêmica naquele momento. Aqui o Bonatieu, ele transforma esse retrato, ele de alguma maneira eleva o status desse retrato para uma pintura associada a um tema da mitologia, um tema da antiguidade. Com isso, ele não está só fazendo uma personagem importantíssima da época dele, mas ele também está dotando esse retrato de elementos que fazem o próprio gênero do retrato subir alguns degraus na escala hierárquica das pinturas daquele momento. Então vocês podem ver esses elementos de deusa que ele coloca, esses atributos de deusa, entre outras coisas, não só enobrecem a figura dela, mas também o próprio retrato, o próprio trabalho dele artista. Eu falei para vocês, ele era um prodígio, desde pequeno ele fazia coisas extraordinárias, ganhou prêmios desde cedo, e ele não teve uma passagem por Roma, não porque tenha faltado oportunidade, mas porque a demanda de trabalhos de Bonatieu era tão grande que acabou não cabendo ali na vida dele passar uma temporada em Roma. Depois ele foi para a Holanda, quando ele trabalhou com personagens importantíssimos na Holanda, e finalmente para a Rússia, e da Rússia ele volta para a França, quando ele vai receber essa encomenda que, sem dúvida, esses quatro retratos, porque eu falei para vocês, são quatro filhas que estão aqui no acervo do MASP, são os retratos mais importantes que o pintor fez para a corte francesa. Ele também trabalhou para outros poderosos na Europa. Esses retratos, claro, falavam da família real francesa, e no período da Revolução, eles saíram da França, ficaram um tempo na Inglaterra. No século XIX, no século seguinte, portanto, nos anos de 1800, eles voltaram para a França, pertenceram à coleção do Barão Rothschild, e depois eles foram parar no mercado no século XX. E depois eles vieram aqui para o MASP, ali em meados do século XX, quando as obras chegaram ao Brasil, quando várias outras obras chegaram ao Brasil, por uma doação do Congresso Nacional. Se a gente olhar para o próximo slide, que trata de uma outra filha do rei Luís XV, vocês podem notar que no primeiro slide a gente tinha atributos ligando aquela duquesa de Parma, a única das filhas que se casou, a mais velha, a mais importante, claro, observando esse critério que eu acabo de dizer agora, a gente pode notar que se o retrato anterior estava associado à terra, esse retrato está associado ao ar. Vocês vejam que o subtítulo desses retratos são os quatro elementos. Primeiro a terra, agora o ar. E o que a gente pode ver aqui? Em primeiro lugar, eu peço para que vocês reparem de novo em como esse retrato tem formas, como posso dizer, abertas. Porque percebam, saindo aqui da mão dela, que está puxando essa espécie de rédea, que não é exatamente uma rédea, é quase um laço muito delicado, e chegando até aquela parte do corpo, a gente tem uma diagonal que sai da extremidade aqui à esquerda de vocês e chega lá na extremidade direita. É uma estrutura que não obedece uma simetria. Aliás, ela é aberta, aberta apontando para lá. Mas esse jogo diagonal, muito agudo, ele é compensado por esse semicírculo que está nas asas do pavão, que vocês podem ver do outro lado. Vejam como tem um pensamento de composição, de imagem, que ainda que não obedeça uma simetria, como é, por exemplo, o quadro desses artistas que eu convidei vocês a darem uma olhada depois do acervo do MASP, em grande medida tem algo aqui também de um pensamento de imagem muito sofisticado. E, de novo, reparem na maneira como esse pano tem uma vida própria, como ele vai variando em cor, em saturação, em tonalidade, e com isso fazendo a gente ter uma reação que não vem de uma idealização da nossa cabeça, que não vem de uma ideia, né, com I maiúsculo, para lembrar um pouquinho do Platão, mas que vem ao contrário de uma sensação que ele passa. E de novo, outras as filhas do rei Luís XV, personagem importantíssima, portanto, para a política, não só francesa, mas mundial naquele momento, está aqui associada a um elemento ar, né, a própria leveza do corpo dela e do pano que a acompanha, contribui para essa ideia de ar, mas ela também está próxima de um pavão. Esse pavão é um dos atributos da deusa Juno, chamada Juno pelos romanos e Hera pelos gregos, a mais importante das deusas do Olimpo.
talvez, né, tem outras que são muito importantes, já brigaram muito por isso lá no Olimpo, mas a deusa Hera, ou Juno, que tinha como seu atributo o pavão. Tem uma história muito bonita que conta porque o pavão é o animal que a acompanha, tem a ver com um personagem chamado Argus Panoptes, que tinha vários olhos e que ele acabou morrendo em circunstâncias peculiares por causa da fidelidade que ele tinha a ela, e ela transformou os olhos dele, é o nome Panoptes, vários olhos, ela transformou os olhos dele na pena do pavão. É claro, de novo, ele está pegando uma outra filha do rei Luís XV e fazendo um retrato dela associado a elementos de uma deidade. Novamente, tem aqui a importância da personagem, mas tem também esse caráter de tornar mais nobre o retrato dentro dessa espécie, ou melhor, dessa literal hierarquia que havia na pintura naquele momento. Então, primeiro a gente teve a terra, aqui a gente tem o ar, o próximo slide a gente vai encontrar o fogo, outra filha do rei Luís XV. Vocês podem notar comigo que essa personagem, diferentemente das outras duas, ela está dentro de casa. Ela não está com um céu exuberante atrás dela, não. Ao contrário, ela parece um pouco mais contida, até nos modos, até na maneira como ela se apresenta, né? Havia, evidentemente, um decoro, uma maneira de pintar. É, tinha um modo específico de pintar o rei, outros personagens. É, a ideia de que há um decoro, um modo de fazer, um modo de apresentar. Isso é muito importante. E vocês observam aqui comigo que ela, diferentemente das outras duas, ela está dentro de casa, ela está num ambiente fechado. E aqui ele deixa muito claro a qual deusa ele está associando a figura dela. Porque lá atrás, vocês podem ver que tem um nicho e dentro desse nicho tem uma estátua. É uma estátua da deusa Vesta, que estava associada no passado à ideia do lar, da deusa romana, que estava associada à sua versão grega também, mas que estava associada ao lar. A mulher, por exemplo, que tinha bons modos, que tinha um certo recato, mas que guardava pelo lar. E que, mais importante do que isso, ela era a guardiã da chama do lar. Esse é o elemento fogo. Ao lado dela, vocês podem ver que tem ali uma pequena fogueira. Ao mesmo tempo, ainda que ela não esteja fazendo uma pose tão exuberante, onde a roupa esteja ali esvoaçante, a gente pode ver também que a textura do vestido dela quase dá a impressão de que a gente pode tocar. É quase sinestésico, como se por meio da visão a gente tivesse um impulso também no tato. E reparem comigo, ela está aqui sendo representada como uma vestal, uma acólita da deusa Vesta, que portanto está associada a todos esses atributos de moralidade, está associada a todos esses atributos de pudor, de importância do lar, de recato. Era muito comum, especialmente desde o período da regência, ou seja, o período que o rei Luís XV ainda não era velho bastante para assumir o trono, contra uma ideia de corrupção que havia nesse período da regência, quando o Luís XV ainda era muito novo, havia a disseminação da figura da Vestal, essa seguidora da deusa Vesta, como uma espécie de elemento moralizador contra essa ideia de corrupção que havia. Então, o próprio o grande escritor Diderot, né, famoso pela enciclopédia, mas também o inventor da crítica de arte, ele falava que, antes de tudo, a Vestal era também um tema moral. Então, ele associa, o pintor, associa aqui mais uma das filhas do rei Luís XV a esse atributo de deidade. Se a gente olhar para o próximo slide, a gente vai ver o último dos elementos, a água. Essa e a anterior, provavelmente, são as filhas mais interessadas em música, já que a gente está aqui também fazendo esses paralelos com a música. E aqui, é claro, a gente vê ela associada, a gente a vê associada a uma ideia de água, o próprio nome já diz. Ela tem essa ânfora e está saindo um líquido, está saindo água dessa ânfora, ali a gente pode ver um lago. E era muito comum na antiguidade a representação das divindades ligadas à água, ligadas aos rios principalmente, associadas a esses elementos de ânfora. Então tem aqui claramente uma associação, de novo, entre elementos que estão relacionados ao mundo antigo, que estão relacionados à mitologia e a uma das filhas do rei. De novo, eu peço que vocês reparem a coerência compositiva, tanto do ponto de vista das formas, quanto do ponto de vista das cores. O que eu quero dizer com isso?
Vejam como no primeiro plano a gente tem aqui a parte da roupa, do pano, do vestido dela, que vai ficando um azul perto aqui do joelho, que começa mais azul e vai ficando mais esverdeado conforme se aproxima da vegetação ali atrás. E obviamente a gente tem um diálogo de cor e tonalidade com a parte dele que aparece por trás do corpo dela e que é refletida nas árvores e no céu que a gente pode ver no fundo. Tem uma ideia de uma composição que aparece aqui, não por meio de um pensamento matemático, não por meio da perspectiva linear, como os artistas do Renascimento faziam, não por meio da simetria geométrica, mas por meio desses atributos ligados aos sentidos, dessa ideia de aparência, como são também as composições que os músicos da USESP vão executar logo em seguida. Se a gente pensar nessa história da arte e também na história política, especialmente da França, vocês sabem que lá, um pouquinho mais para frente, a gente está falando de 1751, no final do século, 1789, vai começar o processo da Revolução Francesa e o mundo todo vai mudar completamente. Nós aqui da América Latina sabemos disso muito bem, o quanto esse processo teve importância para a nossa história. O que é interessante a gente notar é que ainda antes da Revolução, falando aqui, é claro, da pintura, há uma reação a esses princípios do que a gente chama de rococó. As classificações na história da arte nunca ajudam, né? A gente tem que utilizá-las de uma maneira mais aproximativa, né? Eu falo mais de um período e menos de enquadrar um artista a determinado estilo. Mas a gente, entre outras coisas, fala que ao longo aqui do século XVIII, no final, na segunda metade, vai surgir uma espécie de recuperação dos princípios clássicos, aquilo que a gente chama de neoclassicismo. Tem um pintor francês que é muito importante, chama Jacques-Louis David, e que além de ser um pintor que abominava tudo isso aqui, queria linha austera, queria matemática, queria o renascimento, a simetria e aqueles princípios que estão distantes de uma estética como essa, esse pintor David também foi um político importante. Ele foi um dos que votou para cortar a cabeça do rei, o sucessor do Luís XV, o Luís XVI, depois. Mas é claro, isso é uma história que se prolonga, só para a gente ter essa noção também temporal, porque em um dado momento isso vai cair. Esse mundo que aparece, ou melhor, esse mundo que existe como aparência, depois vai ser um mundo que vai tentar existir como razão. Eu falei para vocês agora há pouco de Diderot. Diderot foi o inventor da crítica de arte. Teve um salão, o salão de 1763, que o Diderot escreveu uma crítica duríssima às obras do nosso pintor aqui de hoje. E, de alguma maneira, se ele teve muito sucesso em vida, um pouquinho mais para o final, ele viu, digamos assim, uma perda do prestígio, porque um outro tipo de retrato que, diferentemente desse, que elevava tanto o modelo quanto o gênero do retrato, surgiu um outro tipo de retrato que era, digamos assim, mais burguês, correndo o risco aqui de ser um pouquinho anacrônico com o termo burguês. Mas um gênero de retrato que não tentava elevar o modelo, não tentava elevar o gênero, mas tinha mais a ver com o cotidiano. Já que a gente tem uma cena extraordinária aqui no MASP, fica a dica para vocês subirem depois, ao longo das próximas semanas, e visitarem um quadro e olharem para um quadro de um pintor chamado Chardin, se escreve Chardin. Ele fazia um tipo de retrato que já era diferente desse. Mas esse é um assunto para um outro dia. De qualquer maneira, olhando para essas obras, para esses quatro retratos, a gente está vendo uma das obras mais importantes da carreira de um artista fundamental para esse período. Elas estão aqui no MASP. A gente tem um acervo muito rico, elas são estudadas. Eu mesmo tenho um colega pesquisador que faz doutorado na Universidade Estadual de Campinas e estuda esses retratos como tema do doutorado, com quem conversei, inclusive, antes aqui de falar com vocês. É interessante a gente pensar, então, como essas obras que hoje eu mostrei aqui para vocês têm essa importância não só para a ideia estética de uma época, não só para a carreira de um artista importantíssimo para aquele momento, mas também para a história desse museu, como boa parte das obras que chegaram aqui em São Paulo em meados do século XX, quando esse projeto no qual aqui estamos hoje começou. Claro, não um projeto de série de palestras com os concertos, mas um projeto de educação e de contato do público com a arte. Eu espero que essa palestra sobre as obras do Nattier presentes aqui no acervo do MASP tenha aberto o apetite de vocês para o nosso prato principal, digamos assim, que é o concerto dos músicos da USESP. Tenha uma boa noite e muito obrigado.
Thank you.
Thank you.
Thank you.